nossa fé, fazemos acontecer milagres. Com a nossa fé, realizamos sonhos. Com a nossa fé, acreditamos em um mundo melhor. Um mundo de respeito. Um mundo de confiança. Um mundo de amizades. Um mundo de companheirismo. Um mundo de compaixão. Um mundo de doação. Por um mundo de paciência. Um mundo de força. Um mundo de coragem. Um mundo de orelha. Um mundo de solidariedade. Somos todas artesãs. Hoje queremos ter fé de que o mundo pode ser melhor. Dar e receber alegria. Queremos dar e receber amor. A nossa arte chega a todos. Com muito amor, dedicação, carinho, beleza e cor. Os artesãos. Nossas mãos trabalham para fazer arte. Para partilhar com todos vocês o nosso amor em forma de artesanato. Com a nossa alegria, será a nossa alegria. A nossa satisfação, o nosso orgulho, será um pedacinho do nosso coração que dividimos com você. E com fé, a gente chega ao amor. Juntos somos mais fortes. Vocês, é claro, sempre curtindo as nossas lives, e essa é uma live muito especial em casa com a Santa Fé. Tô eu e a Gigi aqui sempre acompanhando as aulas maravilhosas que a Santa Fé nos traz nesses meses aí. A cada dia, vários professores com apresentadores, comunicadores, trazendo aulas incríveis, sem falar que os moldes todos liberados, a gente vem conhecendo professores de todo o Brasil. Então está sendo, sim, um momento incrível aí que a Santa Fé traz para proporcionar para vocês momentos de aprendizado, momentos de muita alegria. E hoje não será diferente. Daqui nós vamos de carro mesmo, porque o avião não está sendo legal pegar avião, mas vamos de carro mesmo. Vai ser uma viagem um pouco longa, porque vamos para Igarapé. Igarapé fica na grande Belo Horizonte, né? Do ladinho de BH. E lá está a Sabrina. Boa tarde, Sabrina! Boa tarde, Doutor, tudo bem? Tudo ótimo, melhor agora. Bem-vinda aí para as nossas lives. Obrigada, muito obrigada. E o que, que você vai ensinar para a gente hoje, hein, Sabrina? Direto de Igarapé para todo o Brasil e para o mundo. Vou ensinar essa bolsinha. É, lembrancinha, é para sacolinha de aniversário, para colocar guloseimas, peça de criança. Olha, que lindo. Olha que bacana, é uma borboleta, é uma borboleta no formato de uma bolsinha, não é isso? Isso. Olha que graça essa peça para fazer, para dar de presente, ou até mesmo vender a peça. É uma peça rápida, Sabrina? Fácil de fazer? É uma peça rápida, fácil de fazer, versátil, porque você também, se você quiser fazer um enfeite 3D, também dá. Aí você não coloca a alça, né? Você caseia toda e enche com fibra. Entendi. Ó, a Gigi tá me comentando aqui de máscara. O pessoal... O que que é, Gigi? O pessoal não esquecer que quem compartilhar... Calma, Gigi, vou falar. Que quem compartilhar a live hoje... Calma, Gigi, vou explicar. Todo mundo que compartilhar a live hoje, prestem atenção. Compartilhou a live. E escreveu aí nos comentários qual é a empresa que traz para você a maior variedade de feltros e aulas incríveis, principalmente agora nesses meses. A resposta é Santa Fé, é a Feltro Santa Fé. Escreve aí, ó, Santa Fé. Isso, Gigi, vou explicar. E compartilhou a live,
já estará concorrendo a um kit maravilhoso. Olha só que legal, nesse kit vem feltro liso, vem feltro estampado, vem aí para você que gosta da pet feltragem, fibra siliconada, um kit incrível aí para aqueles que compartilharem a live a partir de agora. Uma das que compartilhar a live e escrever feltro Santa Fé já estará concorrendo e vai receber em casa. E quando terminar a live eu faço sorteio ao vivo. Então já vai curtindo, vai compartilhando e principalmente aí escreva Santa Fé e escreva também da onde estão assistindo a nossa live. Bora para nossa aula, Sabrina! Boa aula, vamos que vamos! Eu vou baixar a câmera então, tá? Tá. Peraí. Pronto. Aí. Deu? Um pouquinho deu? Mais, toma, aí. Ou põe a borboleta mais perto de você. Aqui? Mais um pouquinho. Aí, tá aqui? Ótimo. Tá ótimo. O que a gente vai fazer primeiro, Doutor? A gente vai recortar todos os moldes, tá? Os moldes já estão disponíveis no blog. Ok. Né? Aí a gente vai colar com um pinguinho de cola de silicone os corações e vamos costurar, tá? Aqui, ó. Costurar todos os moldes, tá? Eu já adiantei esse passo também. Depois a gente costurar todos os corações, a gente vai colocar essa parte em cima da parte maior, tá? Aí a gente vai centralizar. E vamos costurar também em volta. Oi? Pode continuar? Pode continuar. Tá aí, ó, tudo bem. Como eu estava dizendo, a gente vai costurar todos os corações. Eu costuro com ponto caseado. Costuramos todos os corações. A gente centraliza na parte maior, tá? E também a gente vai costurar toda a volta branca. Aqui eu estou usando o feltro lilás, Paiva da Santa Fé, o branco e o rosa poente, tá? Ficou linda, né? Essa combinação de cores ficou muito amável, essa peça. Ficou uma gracinha. Aí eu vou trazer o passo que eu já trouxe adiantado. Aqui já tá toda costurada, tá? Toda costurada, toda a volta. E aqui a gente vai pegar, fazer o quê? A gente vai virar ela do avesso. Porque a gente vai pegar uma tira de 80 centímetros por 3, tá? Vai pegar nessa marcação aqui e a gente vai casear toda a volta. A gente vai casear toda a volta com ponto caseado mesmo. Tenta fazer bem pertinho da câmera para quem ainda não sabe o caseado, para a gente conseguir mostrar. Isso aí, perfeito, hein? Olha aí, Sabrina, ótimo. Tá, então assim, a gente vai casear toda a volta. Ela é uma peça bem rápida de fazer. Quem sabe fazer a máquina, assim, tem mais destreza em usar a máquina de costura, ela pode ser feita toda a máquina de costura também, tá? Porque aí já vai agilizar muito mais o processo, né? Porque às vezes lembrancinha você faz mais de uma, né? Ainda mais. Lembrando que os moldes, a Sabrina gentilmente liberou, estará disponível no blog da Santa Fé gratuitamente. E a Valquíria falou isso, que amou as cores. A Eliane falou combinação perfeita. A Ellen também falou que tá muito fofa a peça. A Heloísa, muita gente chegando. A Adriana também, de Caçador Santa Catarina. Todo mundo chegando e participando aí para nossa live aí. Sejam todos bem-vindos. Não esqueça que compartilhando a live e escrevendo Santa Fé, você já concorre. É um kit maravilhoso da Feltro Santa Fé. Que aula linda que a Sabrina está trazendo. Vamos que vamos, Sabrina! Pois então, aí vamos fazer o seguinte. Aqui eu já trouxe um passo adiantado também. Depois que a gente caseou toda a volta, a gente vai colocar
a outra parte aqui, do avesso também, e a gente vai casear a outra parte, tá? Porque aí ela vai ficar com um voluminho, porque aí pode encher bastante de guloseimas. Ah, nessa época ainda vamos comer bastante, hein? Pois é, não tá podendo fazer muita festa, né? Mas a gente faz a festinha em casa mesmo para os mais chegadinhos. E olhe lá, né? Porque tá essa pandemia... Para não passar batido, eu acho importante lembrar disso com as crianças, né? Eu acho que é uma fase que eles, para não ficar com trauma, que não vão poder encontrar os amiguinhos e tal, eu acho importante a mamãe, a titia, a vovó fazer alguma coisinha em casa. E essa é uma peça legal para brincar, né? Para dar de presente. Isso. Aí eu vou mostrar o passo que eu deixei adiantar aqui para você. Ela vai ficar dessa forma, Doutan. Ó. Tá vendo? Desta forma, ó. O que, que a gente vai fazer? A gente vai desvirar. Depois que tiver. Isso. Depois que tiver todas as duas partes caseadas, a gente vai desvirar essa peça. Esse mercado de festa, né? Decoração infantil, vem crescendo muito, né? Mesmo com essa pandemia, é claro que agora não está rolando as festas, mas tem muita gente ainda fazendo festa em casa. Fazendo nessa época, assim, um momento de encontro, mesmo que os amigos estão vindo virtualmente, via Zoom, via aplicativo, via Facebook, as mamães, vovós, titia ainda estão fazendo muita festa, então ainda é legal explorar o mercado da decoração infantil. Esse mercado cresce muito apesar da pandemia, então é um mercado que não tem mamãe, titia, vovó que não queira comprar uma peça linda como essa que a Sabrina está ensinando. Verdade. Aqui a gente desvirou, né? Vai ficar assim. Então, essa parte aqui tá pronta, tá? Aí a gente vai pro corpinho da borboleta. O corpinho da borboleta consiste nessas duas partes, tá? Aqui eu tô usando forrobel, tá? De recheio. Aí eu queria mostrar uma coisa que eu acho que é bem legal isso aqui. Porque aqui a nossa peça, ela vai ser uma... O corpinho da borboleta vai ser slim, né? Então, eu acho importante essa dica, porque a gente cola o forrobel no EVA, no feltro, tá? E a gente vai fazer o bordadinho com ponto atrás, deixando o acabamento do ponto da linha aqui. Porque aí não vai aparecer aqui no feltro, não vai dar aquela transparência, sabe? Ainda aí, mais tá mostrando muito bem, viu? Se conseguir mostrar bem pertinho para a câmera, vai ajudar para quem não sabe fazer. É o ponto atrás agora, né, Sabrina? Isso, isso aqui é o ponto atrás, tá? A gente vai bordar a boquinha e os olhinhos com esse ponto atrás. É fio de meada? O que você está usando aí para fazer o pontinho? Não, eu uso linha de costura normal, tá? E para fazer os olhinhos, eu uso com duas pontas de linha. Aí ele vai ficar com quatro fios, tá? Aí a gente vai casear, vai fazer com ponto atrás aqui os olhinhos. Tá mostrando bem aí, Doutor? Tá. Enquanto isso, os beijos não param de chegar. A Maria Inês dando boa tarde, a Patrícia, a Rosângela Oliveira, a Suzy Oliveira, a Silvana Castro, a Eliana. Não esqueça de falar de onde estão acompanhando. Muita gente te parabenizando. Não esqueça de colocar a senha de hoje, que é Santa Fé, e compartilhar a live para concorrer um kit incrível. A Mônica mandando beijo para você lá de Goiânia também. Muita gente do Brasil inteiro falando que a peça está muito linda, realmente. Tá diferenciada a sua peça e os moldes, a Sabrina liberou, tá no blog da Santa Fé para todo mundo poder preparar essa peça linda que ela nos trouxe. Isso, aí a gente já abordou aqui o olhinho, a gente vai dar o acabamento aqui, aí você pode perceber o seguinte, que quando você der o acabamento aqui, esses nozinhos não vão aparecer lá na parte da frente. Então, quando for casear com forrobel, quando for costurar com forrobel,
deixa para dar os pontinhos aqui atrás. Aí o formoléu esponte. Aí a gente vai passar cola, colar. A gente vai usar também um pedacinho de arame, tá? Esse aqui eu acho que tem 16 centímetros, esse arame aqui, ó, dourado, para artesanato. A gente vai colar aqui. Ó, oh, professora Pel Couto tá aí te mandando beijo. A Pel, um beijo, Pel. Um beijo pra você, querida. Beijo, Pel. A Pel é uma linda, viu? Tá te elogiando, mandando muitos beijos. Não só a Pel, como muita gente aqui tá mandando muitos obrigada, beijos. Obrigada, e parabenizando você, viu, Sabrina? Viu, muito obrigada. Beijo pra toda. Aí a gente vai colar. Vai ficar parecendo dois chifrinhos, mas depois a gente vai dar uma arrumada aqui e vai ficar bonitinho. Aí a gente vai casear toda essa volta aqui. Vou mostrar para vocês como é que é aqui. Com o forrobel no meio. Isso, ó. Olha como é que ficou. Ficou o feltro, o forrobel e o feltro. Um sanduíchezinho, tá? Ó. A gente vai entrar aqui duas vezes para poder travar o pontinho. E vamos casear toda essa voltinha. E a Suzy te elogiando, Francisca... A Sulamita, muita gente aqui parabenizando você pela sua peça, hein? Não é pouca gente não, viu? Eu elogio muito aqui. Muito obrigada, meninas. E lembrando que esse molde, igual eu te falei, Doutor, ele é bem versátil, dá para fazer outras coisas com ele depois, tá? Eu ia falar, se tira na alça, você não vira uma almofadinha pequenininha, né? Vira. Aí o que acontece? É só você casear a tira inteira, não deixar o espaço aberto, tá? Que aí fecha ela, né? Isso, aí fecha ela toda. Vira uma almofada decorativa também. Ó, eu tenho um passo adiantado aqui, vou mostrar pra você. Aí a gente vai... casear toda a volta, toda a voltinha, tá? Aí ela vai ficar assim, ó. Tá vendo? Que graça, hein? Tá vendo aqui esses detalhezinhos aqui, essas tirinhas? Sim, é com... três ou quatro? São quatro, mas aqui eu vou fazer mais uma para as meninas verem. São com duas pontas de linha. Aí ela vai ficar com quatro linhas, tá? A gente dá um pontinho aqui atrás dela, porque vai ficar escondido, não vai aparecer. E a gente vai vir aqui e dar essa volta aqui, ó. E vamos prender aqui atrás, com um pontinho, porque isso aqui vai ficar colado, não vai aparecer, tá? Deu o pontinho, arrematou, cortou. Agora vamos enrolar essa anteninha dela aqui. Para enrolar a anteninha, você pega uma caneta, tá? A gente vai enrolar assim, ó. A gente vai colar... A gente vai colar dois pomponzinhos. Com cola aqui. Aí tudo que for colocando, incrementando, vai valorizando mais e mais a peça, né, Sabrina? Isso. E a gente vai colar esses dois pomponzinhos aqui. Segura e aperta um pouquinho até a cola secar, viu?
contaram da novidade, ô Sabrina, do frete grátis? Você tá sabendo da novidade, não? Tô. Lá no feltrosantafé.net, olha que interessante aí para quem procura por feltro, manta, fibra e vários produtos do Feltro Santa Fé, comprando R$ 149,90 durante todo esse mês de julho, nas compras acima de R$ 149,90, o frete é grátis para todo o Brasil, é na faixa, é no Vasco, como dizem, é por conta da Santa Fé. Então acesse o site e aproveite, hein? Vou repetir, frete grátis para todo o Brasil. Aproveite, feltrosantafé.net, frete grátis para todo o Brasil. A gente vai passar um blush aqui para dar uma vida nessa bochechinha aqui, tá vendo? Sim. Ó. Para as meninas que já me acompanham, conhecem meu trabalho, todas sabem que eu não deixo nenhuma peça e sem o pontinho de luz. É um alfinete, cabecinha chata e tinta para tecido, tá? Aí a gente vai dar uma encostada aqui. Ó. Já deu outra carinha. Olha, que graça, bem pertinho, chega bem pertinho para ver, hein, ó. Aí, ó, perfeito, hein? Olha o olhinho, que linda, a sobrancelha, tudo. Uma gracinha, né? E a gente vai fazer um lacinho para decorar aqui o pescocinho, que a gente vai colar um lacinho aqui, tá? Vou fazer aqui. Mas aí as meninas podem colocar o que elas, né? Achar mais fofinho. Aí a gente vai colar aqui. Vou só cortar um pouquinho essa renda. As meninas também sabem que eu não deixo nenhuma peça de menina aí sem lacinho. Viu? Mostrou bem, ótimo. Agora que a gente vai colar nessa parte maior que a gente já fez. Centraliza ali, né? Acha direitinho, né, Sabrina? A gente centraliza direitinho. Lembrando que tem que ficar para fora um pouquinho a bundinha dela aqui, tá vendo? Tem que aparecer, ó. Tem que aparecer, tá? E a gente centraliza aqui direitinho. Levanta e passa um pouquinho de cor. Segura para secar bem a cola. E aqui também o mesmo processo. Olha, já ficou uma graça. Aí, se a pessoa quiser fazer isso que você falou, doutor, a almofada, aí a pessoa, em vez dela deixar essa abertura, ela casia toda. Deixa a abertura só para fazer o enchimento com fibra, tá? Aí ela já vira uma almofada decorativa. É mais uma opção aí da gente poder criar peças com esse mesmo molde, né? Com essa mesma sugestão. Que, repito, a Sabrina liberou os moldes aí no blog, aí que vai aparecer já gratuitamente os moldes, como sempre, em todas as aulas da Santa Fé. Para fazer a alcinha, eu cortei uma tira de 30 centímetros da espessura da rede. Essa espessura aqui, tá? Da régua. E cortei com a tesoura escalope. Pra dar esse detalhe aqui, ó. Viu?
O que, que a gente vai fazer? A gente vai passar um pouquinho de cola aqui. Outra pinguinha aqui. Lembrando que quem compartilhar a live, escrever aí Santa Fé ou Feltro Santa Fé, já já vou sortear ao vivo um kit exclusivo maravilhoso do Feltro Santa Fé, com feltro liso, com feltro estampado, com pet feltragem, com fibra siliconada e até recortes kawaii. É um kit completaço aí, que vai para casa de um de vocês que estão acompanhando agora ao vivo. Já já vou fazer o sorteio ao vivo. E para você participar é simples, é só compartilhar a live agora mesmo e escreva Santa Fé ou Feltro Santa Fé, que traz variedade de feltros e aulas incríveis aí para todos vocês. E não é só feltro não, ela tem uma responsabilidade ambiental muito séria que vai muito além do feltro, merece todo o nosso carinho, todo o nosso respeito. Feltro Santa Fé, escreve aí ou coloque Santa Fé. Ô, Geisa, olha só quem tá aqui, ó. É a Gigi, viu, Geisa? A Gigi tá aqui, viu, Gê? Você trouxe junto comigo lá de Recife. Você que guardou ela muito bem no avião, colocou cinto de segurança nela, viu, Gê? Ela tá aqui do meu lado, viu, Gê? Tá te mandando beijos também. Ô, essa Gigi é uma graça. Doutor, aí já ficou pronta a sacolinha. Ó, já ficou pronta. Aqui é só encher de guloseimas. Olha o espaço dentro. Olha que legal. Mas vai aguentar o peso? Vai, né? Tranquilo, né? Vai muito. Se colocar muito peso, se aguenta? Aguenta, né? Chocolatinho vai caber bastante. Chocolatinho, bala, pirulito, né? Guloseimas. Isso. Aí a gente vai colar uma florzinha aqui para fazer a decoração. Pronto. Olha só que aula bacana, que aula legal e rápida aí que a Mônica, a Sabrina trouxe para todos nós aqui, inclusive Mônica, Elaine, Andréia, Moisés, Sidney, a Vera, Lúcia, mandando muitos beijos aqui para Sabrina de Igarapé para todo o Brasil. E aí eu pergunto para você, professora, os corações você fez um pontinho caseado, né? Porque tem gente chegando agora, teve gente perguntando dos corações. Só lembrando, então, você fez um sanduíche e por cima dele você colocou os corações, né? Só para aqueles que estão chegando agora. Vou fazer de novo. Aqui, ó. Você vai recortar todos os moldes e o coração. Um pinguinho de cola. Tá coladinho aqui. Um pinguinho de cola. Eu não faço ponto palito porque eu não me adaptei com ponto palito, tá? Aí eu faço somente o ponto caseado em tudo. Já prendi o ponto ali. Aí a gente vai casear esse coração todo aqui em volta. Tá dando pra ver direitinho, doutor? Perfeito, tá mostrando muito bem, ótimo. Pra quem chegou agora, ó. A gente vai casear todo o coraçãozinho em volta. Se a pessoa optar por não casear, não tem problema. Tá? Pode só colar. Porque eu acho que fica um acabamento muito melhor quando você faz esse pontinho. Sabe? Eu acho que fica muito, muito mais bonito. Faz toda a diferença, não é à toa, viu, professora Sabrina, que os beijos não param de chegar. Helenice, como sempre, acompanhando, mandando beijos, tirando parabéns. Maria Torres, linda demais, a Dadá, a Lourdes, a Janaína, como sempre. Silvio Beltrame, um beijo para você, Silvio, também acompanhando. Muita gente, mas muita gente mesmo, parabenizando você pela peça. Só lembrando, então, que quem compartilhou a live, vou dar a última oportunidade para quem está chegando agora. Compartilhou a live, escreveu Feltro Santa Fé, já vai para nossa lista para roleta. É uma roleta que a gente vai colocar lá no ar e você vai ver o seu nome na roleta para quem sabe aí ganhar um kit maravilhoso da Santa Fé. Então é a última chamada, daqui a um minuto eu encerro o nosso sorteio
E aí a gente vai para a roleta que a gente vai mostrar ao vivo. Agora, quem quiser colar, pode colar, mas não é a mesma coisa, não é isso, Sabrina? Isso, a pessoa ela pode colar. Mas assim, eu acho que fica muito mais bonito, um acabamento muito mais bonito, sabe, do que só uma peça colada. Eu acho que ainda mais, valoriza ainda mais o seu trabalho. Então a gente costura toda a volta do coração. Eu vou só terminar essa linha aqui do campo. Tá mostrando bem. Também pode ser feita na máquina, como eu falei, quem tem a destreza, né, de usar a máquina, eu não... ganha tempo também, né? Quem tem uma máquina acaba ganhando tempo também, né, Sabrina? Facilita, né? Facilita, e como a gente vai fazer, vamos supor, uma lembrancinha, a gente faz mais quantidade, né? Aí, fazendo mais quantidade, a máquina já vai ajudar, né? Bastante. Vou repassar esse passo de novo. Costurou todos os corações, a gente vai passar a cola. Vai passar a cola no verso. Aí a cola de silicone, a cola da Tecbone, inclusive, nossa parceira, né? Isso. Aí a gente vai colar aqui. A gente centraliza e cola aqui. Colou, a gente vai costurar a parte branca do mesmo jeito que a gente costurou os corações. A gente começa fazendo a argolinha, para quem não sabe fazer, mas aí a gente vai entrar aqui duas vezes para prender o ponto. Prender. Aí a gente vai casear toda a volta branca também. Ih, Sabrina, chegou aquela pergunta polêmica para você. Ah, meu Deus. Que pergunta. A pergunta polêmica é: por quanto você, professora Sabrina Matos, venderia essa sua bolsinha de borboleta? Eu brinco que ela é polêmica, Sabrina, porque numa região do país pode cobrar mais, na outra pode cobrar menos. Varia muito de cada região aí, por isso que eu brinco que ela é polêmica. Mas eu sempre peço essa sugestão, que vocês, professores, têm uma experiência, né, e podem trazer essa ideia, né, para quem está começando agora também. Olha, doutor, ela não é uma peça muito difícil para fazer, né? Você não vai gastar muito para fazer, você gasta pouco, né? Eu, Sabrina, eu não parei para poder fazer essa conta, né? Eu só desenvolvi a peça, mas eu venderia por uns 20, 18 reais cada um. Olha, tá barato, hein? Segura só um pouquinho. Tivemos um probleminha de internet. Segura aí, só um minutinho, Sabrina. Só um minutinho, o pessoal tá ouvindo a nossa voz, mas não está vendo, né? Acho que o vídeo deu um probleminha de vídeo. Tá restabelecendo o sinal. Então, enquanto isso, a gente vai conversando, né? R$18,00, tá? A gente... Aqui na minha cidade, o feltro é um valor, né? O forrobel é um valor, né? Vai depender de cidade para cidade. Eu acredito que R$25,00 seja um valor muito legal, justo até, para a gente poder aproveitar e utilizar ele como uma referência de preço. Isso. R$25,00, até porque você até comentou que é legal falar que é uma peça rápida de ser feita. Então, dá para fazer volume, né? Quem for trabalhar com produção também, que tem gente que trabalha já pensando... em escala, né? Em trazer muitas peças.
Isso. Eu acho que R$25 é um preço bacana. A Márcia está sugerindo 30. Muita gente aqui parabenizando você pelas peças, falando que a peça ficou linda, que você arrasou, que você mandou muito bem, que você deu um show de feltro. Muitas meninas aqui parabenizando muito a sua aula, viu, Sabrina? Parabéns, hein? Obrigada, meninas. Gente, eu agradeço cada uma delas, viu? Esse sotaque gostoso, esse sotaque mineiro, ai. Estão falando exatamente o que eu falei. Muito barato, diz a Nil Santos. Vale mais, sim. A Márcia falou que tá barato. Por favor, pode colocar outro tipo. Ó, muita gente falando que vale um pouco mais, sim, ó. É, mas assim, igual eu te falei, até uns R$25 eu acho que tá, o preço tá bom. Porque é uma peça rápida, igual eu falei, fácil de fazer, né? Não gasta muito. Segura aí que estão tendo probleminha de internet, pelo que eu vi aqui, estão falando que travou tudo agora lá. Tá sem som e sem imagem, é isso mesmo? Alô, produção! Cadê a nossa imagem? Tá voltando? Voltou, pessoal? Escreve aí se voltou. Voltou? Voltou, Janaína, Silvia, Elba, Patrícia, Elaine? Voltou? Estão mandando muitos beijos para você, Sabrina. Mesmo travando, mesmo tudo, estão mandando beijo. Voltou? Oba! Graças a Deus, voltou a nossa live! A gente já estava, na verdade, encerrando a aula, né? Mas a própria Sabrina voltou para dar essa sugestão, que o pessoal estava em dúvida se os corações eram colados na primeira parte da aula, né? E ela estava explicando que ela fez um caseado nos quatro corações, fez o sanduichinho, né, para a base da bolsa, não é isso, Sabrina? Sim. Aí a gente costura todos os corações. Depois cola na parte maior, lilás, né? E costura também toda a volta branca. Costurou a volta branca, a gente faz aquele que a gente fez. Vira do avesso e começa a casear a tira. Toda a tira. Ótimo. Perfeito, tá? Hein? Isso aí a gente desvira, vai dar esse resultado aqui. Aí a gente cola o corpinho dela. Deu para entender? Deu para entender muito bem e ficou bem bacana a aula, a explicação. Os moldes liberados pelo blog da Santa Fé também. Vamos colocar o endereço do blog. E claro, lembrando mais uma vez que quem entrar no feltrosantafé.net pode ter frete grátis para todo o Brasil nas compras acima de R$149,90. Então você escolhe lá o seu feltro liso, seu estampado, pet filtragem, muita gente procurando por mantas, ou até mesmo por fibra siliconada. Tá tudo lá no site feltrosantafé.net. Aproveite que o frete é 0800 ou é Vasco. No Vasco, é de presente para todo o Brasil nas compras acima de R$149,90. Conforme prometido, já a gente vai fazer o sorteio ao vivo de um kit bem bacana que a Santa Fé disponibiliza nessas lives. Lembrando que amanhã tem mais live para vocês. Todos os dias temos aulas com professores maravilhosos, com vários apresentadores, comunicadores, trazendo todas essas aulas aí e os modos liberados. Então está sendo um mês incrível, ou vários meses incríveis, em casa com a Santa Fé. Uma empresa que se preocupa com cada um de vocês, que se preocupa em trazer produtos de qualidade
mas se preocupa com que você tenha a cabeça boa. E essas aulas é para entreterem todos vocês aí. Parabéns à Santa Fé que tem essa preocupação com cada um de todos vocês. Vamos colocar então, dá para pôr aí, Alan, na tela, a roleta, né, com o nome de todo mundo que compartilhou a live, prestem atenção, e também aqueles todos que escreverem Feltro Santa Fé. Vamos colocar a roleta no ar, a roleta está no ar, olha lá, prestem atenção, seu nome está aí também, foram mais de 230, 240 pessoas que compartilharam, e agora a roleta está no ar. Espera aí, segura a roleta. Você acha, Sabrina, pela sua experiência, hein? Pela sua fé, a peça, o kit da Santa Fé vai para que estado do Brasil? Vai para a região sul, sudeste, centro-oeste, vai para o norte, nordeste? Para onde vai, na sua opinião? Sudeste. Vai para a região sudeste. Aham. Uhum. Oba! Você que está acompanhando, você acha que vai para que cidade, hein? Para a região sul, sudeste, norte, nordeste, centro-oeste? Para onde vai, hein? Eu não sei, não. Eu tô achando que vai para a região sul. Vai para o sul do nosso país. Roda aí, vamos lá. Boa sorte a todos. Vai para que cidade? Escreva aí, vai para sua cidade, será? Vai para a região sul, sudeste, centro-oeste. É sorte agora, não está na minha mão, está na roleta. Pode rodar. Eu falei sul, mas eu não sei não. Vai que vai para o nordeste, vai para a região centro-oeste, região sudeste, não sei. Vamos ver, olha lá. Estou nervoso, não estou participando, hein? Ai, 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 deu pra Sabrina Cândido! Olha aí! Dá pra saber de onde a Sabrina é, ela? Sabrina Cândido, de que região que ela é? Sabrina Cândido, vamos ver. Minas Gerais, Lembro Moceiro, Minas. Ó, sua vizinha aí, ó. Minha vizinha em Xará. Ó, boa! Parabenizar aí, ó, a Sabrina que ganhou. E parabenizar, é claro, a Sabrina Matos aí. Não esqueçam de onde você estiver acompanhando. Manda um beijo para ela. Pode mandar corações. E principalmente, parabenizar a professora Sabrina por essa aula maravilhosa. Parabéns, viu, Sabrina? Foi linda a sua aula, viu? Eu que agradeço, Doutor. Muito obrigada, viu, meninas? Mostra seu rosto agora pra gente dar o tchau. Quero ver seu rosto agora, isso! Aê, aê! Aê! Parabéns aí! Boa, Sabrina! Passa seu site, seu Facebook pro pessoal. É, o meu Instagram é a roupa, né, Mimos da Bina, né, com 2N, e o Facebook também é o mesmo. Mimos da Bina, da não é isso? Isso. Bina com 2Ns. Isso. Tá bom, o pessoal tá vendo aí o endereço no site. Obrigado a Sabrina, obrigado a todos vocês que passaram essa uma hora conosco, foi muito gostoso. Beijo pra vocês, e claro, a Santa Fé trazendo várias aulas, vários apresentadores, vários comunicadores em casa com a Santa Fé. Beijo, Sabrina, obrigado! Nossa fé,
Fazemos acontecer milagres. Com a nossa fé. Realizamos sonhos. Com a nossa fé. Acreditamos em um mundo melhor. Um mundo de respeito. Um mundo de confiança. Um mundo de amizades. Um mundo de companheirismo. Um mundo de compaixão. Um mundo de doação. Por um mundo de paciência. Um mundo de força. Um mundo de coragem. Um mundo de orelha. Um mundo de solidariedade. Somos todas artesãs. Hoje queremos ter fé de que o mundo pode ser melhor. Dar e receber alegria. Queremos dar e receber amor. A nossa arte chega a todos. Com muito amor, dedicação, carinho, beleza e cor. Os artesãos. Nossas mãos trabalham para fazer arte. Para partilhar com todos vocês o nosso amor em forma de artesanato. Com a nossa alegria, será a nossa alegria. A nossa satisfação, o nosso orgulho, será um pedacinho do nosso coração que dividimos com você. E com fé, a gente chega ao amor. Juntos somos mais fortes.